Só agradecer, cara. Todo secretariado, toda a minha equipe, vocês da TV, que tá sempre apoiando nós, o Pimpim lá na rádio, né? A minha equipe, cara, que trabalhou de 6 da manhã até não sei que hora aí da noite, né? 3 horas da manhã eu tava lá lavando o ginásio, limpando o ginásio. Então, assim, a gente deu conta do recado. Demos conta. Como você falou, todo mundo saiu contente com nós, felizes com nós. Alguns serviços que nós fizemos por trás dos bastidores, que só nós sabemos que fizemos, entendeu? Que não precisa de ninguém saber, que é para quê? Receber esse pessoal bem. E recebemos bem, foram bem tratados por nós, pelo prefeito, pela vice Angelita. Vocês sabem, a Angelita não arredou o pé da competição. 24 horas junto, o Claudinei, mesma coisa. Os secretariados todos. A Vânia chegava aqui no refeitório, era 4 horas da manhã, saía quase meia-noite. E toda a equipe da educação. Que equipe maravilhosa. Equipe que ajudou nós do começo ao fim. Agradeço também todas as escolas estaduais, que é a Escola Agrícola, no nome da AB, diretora. Escola Estadual Ita Correia, no nome do Alessandro, que é um parceiro que a gente tem também ali, por ajudar nós nessas partes aí. Agradeço todos que ajudou nós, todos, cara. Não tem uma pessoa da prefeitura que não tem um dedo nesse jogo. São todos, todos. Deus do pessoa que limpa a sala até o administrativo, que é o... Então, Deus do alicerce, todos ajudando. Todos, eletricista, encanador, limpeza, todos. DRW nunca abandonou nós, então, quer dizer, é parceiro. Tivemos algumas divergências um com o outro, mas é assim mesmo. O importante é que saiu de qualidade o evento nosso, graças a todos os pessoal que estão falando.